chegar, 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 filho, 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 filho. Alto, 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 trabalho, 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 trabalho. Cheio, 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 bombeiro, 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 bombeiro. Veja, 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 forte, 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 forte. Somente, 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 visita, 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 visita. Chegar, chegar, filho, filho, alto, alto, trabalho, trabalho. Cheio, cheio, bombeiro, bombeiro, veja, veja, forte, forte. Somente, somente, visita, visita, lento, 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 lento. Pescoço, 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 chuteiras, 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 chuteiras. De volta, de volta, de volta,
De volta. Fino. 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 Fritar. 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 Escova. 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 Encontrar. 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 Aguarde. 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 Leite. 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 Lento. Lento. Pescoço. Pescoço. Chuteiras. Chuteiras. De volta. De volta. Fino. Fino. Fritar. Fritar. Escova. Escova. Encontrar. Encontrar. Aguarde. Aguarde. Leite. Leite. Estômago. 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 Pagar. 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 Levar. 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 Amiga. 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 Amarelo. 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 Trabalhos. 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 Velho. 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 Família. Família.
família, família, usar, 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 usar. Socorro, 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 socorro. Estômago, estômago. Pagar, pagar. Levar, levar. Amiga, amiga. Amarelo, amarelo. Trabalhos, trabalhos. Velho, velho. Família, família. Usar, usar. Socorro, socorro. Agora, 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 agora. Desculpa, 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 desculpa. Começar, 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 começar. Avô, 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 avô. Tênis, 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 tênis. Coelho, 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 coelho. Sentar, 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 sentar. Choro, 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 choro. Bicicleta, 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 bicicleta. Jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico. Agora, agora. Desculpa, desculpa. Começar,
Começar. Avô. Avô. Tênis. Tênis. Coelho. Coelho. Sentar. Sentar. Choro. Choro. Bicicleta. Bicicleta. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Pensar. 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 Nariz. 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 Cozinhar. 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 Quando? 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 Cavalo. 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 Sorriso. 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 Perto. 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 Camisa. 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 Falar. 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 Estude. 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 Pensar. Pensar. Nariz. Nariz. Cozinhar. Cozinhar. Quando. Quando. Cavalo. Cavalo. Sorriso. Sorriso. Perto. Perto. Camisa. Camisa. Falar. Falar. Estude. Estude.
Talvez. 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 Velozes. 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 Viver. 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 Golfinho. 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 Lápis. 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 Fique. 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 Relógio. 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 Dados. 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 Castanho. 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 Quente. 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 Talvez. Talvez. Velozes. Velozes. Viver. Viver. Golfinho. Golfinho. Lápis. Lápis. Fique. Fique. Relógio. Relógio. Dados. Dados. Castanho. Castanho. Quente. Quente. Ódio. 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 Par. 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 Baixa. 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 Conforme. Conforme. Conforme.
conforme, vermelho, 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 dente, dente. Dente, dente, vegetal, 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 senhorita, senhorita. Senhorita, senhorita, garfo, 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 vaca, vaca. Vaca, vaca, ódio, ódio, par, par, baixa, baixa. Conforme, conforme, vermelho, vermelho, dente, dente, vegetal, vegetal. Senhorita, senhorita, garfo, garfo, vaca, vaca, frango, frango. Frango, frango, preencher, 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 peixe, peixe. Peixe, peixe, enviar, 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 toque, toque. Toque, toque, frio, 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 lição, lição. Lição, lição, joelho, joelho,
joelho, joelho, em, açúcar, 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 frango, frango, preencher, preencher. Peixe, peixe, enviar, enviar, toque, toque, frio, frio. Lição, lição, joelho, joelho, em, açúcar, açúcar. Puxar, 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 mesa, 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 mesa. Salgado, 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 sempre, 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 sempre. Bravo, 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 ver, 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 ver. Mandar, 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 sonho, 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 sonho. Ler, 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 esperar, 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 esperar. Puxar, puxar, mesa, mesa, salgado,
salgado, sempre, sempre, bravo, bravo, ver, ver. Mandar, mandar, sonho, sonho, ler, ler, esperar, esperar. Filha, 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 flor, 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 flor. Abrir, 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 experimentar, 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 experimentar. Compreendo, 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 sentir, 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 sentir. Amargo, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé. Placa, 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 chão, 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 chão. Filha, filha, flor, flor, abrir, abrir, experimentar, experimentar. Compreendo, compreendo, sentir, sentir, amargo, amargo, dedo do pé, dedo do pé. Placa, placa, chão, chão,
outono, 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 escolher, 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 pegue, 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 muito, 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 caderno, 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 doente, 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 comer, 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 ventoso, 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 legal, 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 gritar, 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 outono, outono, escolher, escolher, pegue, pegue, muito, muito, caderno, caderno, doente, doente, comer, comer, ventoso, ventoso, legal, legal, gritar, gritar, comida, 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 braço, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, através, através, através,
através, olho, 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 rocha, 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 feliz, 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 contagem, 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 por, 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 pequeno, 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 comida, comida, braço, braço, ficar de pé, ficar de pé, através, através, olho, olho, rocha, rocha, feliz, feliz, contagem, contagem, por, por, pequeno, pequeno, chapéu, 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 ausente, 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 ensinar, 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 jantar, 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 com licença, com licença, com licença, com licença, carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, nunca, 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 ponto, ponto,
ponto, ponto, pimenta, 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 professor, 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 chapéu, chapéu, ausente, ausente, ensinar, ensinar, jantar, jantar, com licença, com licença, carne de porco, carne de porco, nunca, nunca. Ponto, ponto, pimenta, pimenta, professor, professor, nadar, nadar. Nadar, nadar, certo, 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 conversa, conversa. Conversa, conversa, conhecer, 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 clima, clima. Clima, clima, urso, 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 anel, anel. Anel, anel, molhado, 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 pintura, pintura. Pintura, pintura, início, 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 nadar, nadar. Certo, certo, conversa,
Conversa. Conhecer. Conhecer. Clima. Clima. Urso. Urso. Anel. Anel. Molhado. Molhado. Pintura. Pintura. Início. Início. Peão. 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 Livro. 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 Virar. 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 Pato. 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 Juqueta. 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 Dar. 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 Transportar. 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 Geleia. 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 Lugar. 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 Aluna. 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 Peão. Peão. Livro. Livro. Virar. Virar. Pato. Pato. Juqueta. Juqueta. Dar. Dar. Transportar. Transportar. Geleia. Geleia. Lugar. Lugar. Aluna. Aluna.
lindo, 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 porta, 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 vejo, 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 mosca, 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 tia, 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 sozinho, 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 ótimo, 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 seco, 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 conjunto, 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 eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, lindo, lindo, porta, porta, vejo, vejo, mosca, mosca, tia, tia, sozinho, sozinho, ótimo, ótimo, seco, seco, conjunto, conjunto, eu vou, pausa, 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 verde, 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 pugás, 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 cantar, cantar, cantar,
cantar, carne, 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 sobrinha, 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 leva, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã, triste, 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 cotovelo, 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 pausa, pausa, verde, verde, pugar, pugar, cantar, cantar, carne, carne, sobrinha, sobrinha, leva, leva, café da manhã, café da manhã, triste, triste, cotovelo, cotovelo, golpe, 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 corpo, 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 mau, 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 saltar, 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 aprender, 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 vai, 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 amor, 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 ombro, ombro,
Ombro. Ombro. Precisar. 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 Concede. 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 Golpe. Golpe. Corpo. Corpo. Mau. Mau. Saltar. Saltar. Aprender. Aprender. Vai. Vai. Amor. Amor. Ombro. Ombro. Precisar. Precisar. Concede. Concede. Dizer. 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 Caro. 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 Pé. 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 Nublado. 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 Cão. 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 Ovo. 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 Mãe. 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 Pão. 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 Juntos. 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 Perna. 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 Dizer. Dizer. Caro. Caro. Pé.
pé, nublado, nublado, cão, cão, ovo, ovo. Mãe, mãe, pão, pão, juntos, juntos, perna, perna. Gravata, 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 interruptor, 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 interruptor. Avô, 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 terminar, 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 terminar. Fácil, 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 contar, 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 contar. Dos, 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 bode, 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 bode. Policial, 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 orelha, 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 orelha. Gravata, gravata, interruptor, interruptor, avô, avô, terminar, terminar. Fácil, fácil, contar, contar, doce, doce, bode, bode. Policial, policial, orelha, orelha,
presente, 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 quer, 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 quer. Água, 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 água. Comprar, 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 comprar. Vestem, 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 vestem. Mover, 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 mover. Tigre, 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 tigre. Cola, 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 cola. Onze, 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 onze. Futebol, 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 futebol. Presente, presente, quer, quer, água, água, comprar, comprar. Vestem, vestem, mover, mover, tigre, tigre, cola, cola. Onze, onze. Futebol, futebol. Exposição, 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 exposição. Almoço, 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 almoço. Boné, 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 boné. Voleibol, voleibol, voleibol,
Voleibol. Dança. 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 Pergunte. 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 Mate. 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 Atrás. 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 Obrigado. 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 Cedo. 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 Exposição. Exposição. Almoço. Almoço. Boné. Boné. Voleibol. Voleibol. Dança. Dança. Pergunte. Pergunte. Mate. Mate. Atrás. Atrás. Obrigado. Obrigado. Cedo. Cedo. Desenhar. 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 Enfermeira. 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 Azidar. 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 Fora. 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 Tio. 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 Médico. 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 Responda. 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 Vender. Vender.
Vender. Vender. Faca. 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 Novamente. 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 Desenhar. Desenhar. Enfermeira. Enfermeira. Azidar. Azidar. Fora. Fora. Tio. Tio. Médico. Médico. Responda. Responda. Vender. Vender. Faca. Faca. Novamente. Novamente. Reposa. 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 Giz. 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 Sentindo-me. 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 Bolsa. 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 Convite. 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 Formiga. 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 Peito. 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 Manter. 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 Azul. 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 Volta. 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 Reposa. Reposa. Giz. Giz. Sentindo-me.
sentindo-me. Bolsa. Bolsa. Convite. Convite. Formiga. Formiga. Peito. Peito. Manter. Manter. Azul. Azul. Volta. Volta. Venha. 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 Caloroso. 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 Apreciar. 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 Preocupação. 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 Faz. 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 Assar. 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 Ah. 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 Dentista. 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 Jovem. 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 Osso. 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 Venha. Venha. Caloroso. Caloroso. Apreciar. Apreciar. Preocupação. Preocupação. Faz. Faz. Assar. Assar. Ah. Ah. Dentista. Dentista. Jovem. Jovem. Osso. Osso.
serpente, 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 sanduíche, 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 preto, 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 grosso, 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 sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, porco, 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 cor, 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 crescer, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, para trás, para trás, para trás, para trás, serpente, serpente, sanduíche, sanduíche, preto, preto, grosso, grosso, sala de aula, sala de aula, porco, porco, cor, cor, crescer, crescer, pedir emprestado, pedir emprestado, para trás, para trás, fraco, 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 elogio, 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 roupas, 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 bastante, bastante, bastante,
bastante, tocar, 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 cadeira, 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 sobrinho, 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 descansar, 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 rápido, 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 colocar, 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 fraco, fraco, elogio, elogio, roupas, roupas, bastante, bastante, tocar, tocar, cadeira, cadeira, sobrinho, sobrinho, descansar, descansar, rápido, rápido, colocar, colocar, feio, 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 bebida, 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 conhecer, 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 difícil, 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 esperança, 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 tesouras, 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 rico, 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 empurrar, empurrar,
empurrar, empurrar, escrever, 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 escrever. Grande, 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 feio, feio, bebida, bebida. Conhecer, conhecer, difícil, difícil, esperança, esperança, tesouras, tesouras. Rico, rico, empurrar, empurrar, escrever, escrever, grande, grande. Dirigir, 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 passar, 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 passar. Mudança, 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 seguro, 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 seguro. Faço, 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 régua, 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 régua. Baixo, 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 rir, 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 rir. Morrer, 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 caminhar, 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 caminhar. Dirigir, dirigir, passar, passar, mudança,
mudança, seguro, seguro, faço, faço, régua, régua. Baixo, baixo, rir, rir, morrer, morrer, caminhar, caminhar. Pobre, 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 apagador, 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 apagador. Arroz, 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 verifica, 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 verifica. Ter, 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 batata, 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 batata. Ambos, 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 antes, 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 antes. Cozinha, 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 cinzento, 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 cinzento. Pobre, pobre, apagador, apagador, arroz, arroz, verifica, verifica. Ter, ter, batata, batata, ambos, ambos, antes, antes. Cozinha, cozinha, cinzento, cinzento,
cortar, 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 por aí, por aí, por aí, por aí. Segue, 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 saia, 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 saia. Gostar, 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 pulgar, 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 pulgar. País, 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 boca, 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 boca. Depois de, depois de, depois de, depois de, boa, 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 boa. Cortar, cortar, por aí, segue, segue, saia, saia. Gostar, gostar, pulgar, pulgar, país, país, boca, boca. Depois de, boa, boa, elefante, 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 elefante. Dormir, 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 pai, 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 pai. Longo, longo, longo,
longo, mão, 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 bonita, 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 barato, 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 sujo, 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 corre, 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 rato, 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 elefante, elefante, dormir, dormir, pai, pai, longo, longo, mão, mão, bonita, bonita, barato, barato, sujo, sujo, corre, corre, rato, rato.